Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim, aqui tá tudo certinho. Para quem tá chegando agora, sejam muito bem-vindos. Esse é o canal Isa Freitas, aqui tem bastante artesanato. Bora aprender comigo umas técnicas bem legais, tá? Hoje vai ser o terceiro vídeo que eu faço com CD, reaproveitamento de CD. Para quem não viu os anteriores, dá uma olhadinha ali tem na playlist, e tem ali onde tem vídeos que vocês podem assistir todos, tá? Então, para quem já tá comigo, muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Vocês sabem que vocês moram no meu coração, né? Vocês não são números, vocês são meus amigos e minhas amigas, tá? Um beijo no coração de todos. Vamos lá pro vídeo, então? Bom, pessoal, aqui, ó, eu fiz da minha cabeça mesmo, tá? Eu fui desenhando e aí saiu assim. Que é bem simples, é tipo uma coxinha e faz assim, tá? Então, aqui a cabeça tem que cortar 2 vezes. E aqui, ó, o pezinho dela tem que cortar 4 vezes, tá? Aí eu peguei a caneta, né? Risquei por cima, ó, que aí já ficou, ó, aqui já vai sair o meu molde. Estão vendo aqui, ó? Sai bem direitinho, né? Então, a partir desse molde aqui, eu vou pegar e vou transferir para o EVA, tá? Esse aqui é do CD mesmo, ó, é a capinha do CD. E tem a asa também que vocês vão cortar 2 vezes, tá? Então, basicamente é isso aqui.